Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que estejam. Estou indo agora para Aliança fazer um conteúdo lá para vocês aí do canal. Espero que vocês gostem. Estamos indo para Aliança agora. Alô, pessoal, gostaria de mandar um abraço aí pro meu amigo aí de São Paulo aí, o inscrito do canal aí, o Davi, o Dedê. Alô, Davi, Dedê. Estamos indo aí para Aliança aí, a sua terra aí, meu amigo. Qualquer coisa, faça seus comentários aí, que eu tô lendo aqui todos os comentários aí de vocês aí, tá bom? Valeu, fica com Deus. É, estamos chegando em Aliança já, pessoal. Falta 1 quilômetro só. Chegar em Aliança. Aí o caminhão aí carregado de cana. Eita. Pessoal que tá aí em outros estados aí, ó, mata aí a saudade aí do lugar. É só o caminhão aqui, de cana aqui. Fazer açúcar e pitu. Tá vindo um ônibus aí da 1002, tá indo para Recife. Deve ter vindo lá de Timbaúba, entra aqui de Timbaúba, entra aqui em Aliança, depois vai para Zé da Rosa, um predeiro bom. Olha aí, Zé, estamos indo aí para Aliança, sua terra aí, Zé. Bota um abraço aí para você aí. Em 200 metros chegaremos ao destino. Lá vem outro bruto ali, ó. Olha pra aí, meu. Esse caminhão de cana, como é que vem? Ó, pessoal. Dá uma olhada aí, ó. Rapaz. Chegamos. Não, desliguei. Pessoal, estamos na rua aqui, Domingo Braga. Estamos aqui na rua Domingo Braga. Chegando aqui no centro aqui, ó. Aqui na igreja aqui. Aí, todo mundo vai brincar hoje no Parque São Domingos.
isso aí. Convidando todo o comércio, toda a família ali no CS. Pessoal, aqui é a igreja Nossa Senhora das Dores, aqui em Aliança, aqui, ó. A igreja aqui bem antiga, Nossa Senhora das Dores, aqui em Aliança. Pessoal, aqui a gente está na rua Domingos Braga. Essa rua aqui é a rua Domingos Braga. Ali na frente fica a prefeitura aqui de Aliança. Aqui tem vários comércios aqui nessa rua aqui, ó. Aqui tem uma pracinha também, muito legalzinha também. Ficou ponto de ônibus, deve ser onde para os ônibus da 1002. Boa tarde, telespectadores do Camaragibe Agora. O meu nome é Marcílio Assis. Hoje é dia 17 do 9, meio-dia e meio. Estamos aqui em Aliança aqui. Sou um dos colaboradores aí do Camaragibe Agora. Essa maquisa aqui, pessoal, é a que caiu aqui, ó. Matou 5 pessoas. Tem um no hospital Getúlio Vargas com uma perna amargada. Agora tem essa maquisa aqui que está escorada, né? Agora dá uma olhada naquela de cima, né? Olha como é que tá essa de cima. Se essa de cima cair, essa de cima aqui, a probabilidade é dela cair, que ela tá muito, tá muito velha lá. Se ela cair, essa que tá aqui escorada aqui, essa de baixo aqui, ó, ela vai cair também. Então é isso aí, pessoal. Fica com Deus aí, forte abraço. Só
só vou finalizando aqui esse vídeo aqui para não ficar muito longo. E é isso aí, pessoal. Gostaria de agradecer a todos aí por estar assistindo o vídeo. Estamos aqui na entrada aqui de Aliança aqui, ó. Gostaria de agradecer a todos aí por estar assistindo o vídeo. Se inscreva aí, como eu venho pedindo aí no canal aí, para ajudar o canal. Beleza, pessoal? Valeu, fica com Deus.